Max Verstappen vence o Grande Prêmio do Japão e a Red Bull é campeã de construtores. Vamos falar sobre isso agora. Olá, amigo do Ressaca Fórmula 1, seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou Matheus Pucci. Pois é, tivemos uma corrida do Japão em que as coisas voltaram ao normal. Max Verstappen é o grande campeão, ou melhor, é o vencedor. Campeão ainda não, faltam 3 pontos para ele ser campeão mundial. Deve ganhar na sprint no próximo Grande Prêmio do Qatar. Mas pelo menos de construtores, a Red Bull já acabou com o campeonato. Então, vamos falar sobre diretiva, sobre o que afetou, sobre ritmo de corrida, sobre corrida no geral. Esse deve ser o nosso único vídeo de hoje, porque eu tô em São Paulo para assistir a final da Copa do Brasil, e amanhã a gente deve fazer um vídeo aí com mais dados, uma coisa um pouco mais completa para vocês. Então vamos lá, o que eu achei da corrida primeiro? A corrida no geral foi boa. Foi uma corrida legal, não vou dizer que foi um espetáculo, eu sei que ela teve os seus momentos ruins e teve os seus momentos bons. Foi uma corrida em que você não teve a imprevisibilidade do vencedor, que é um detalhe muito importante que nós tivemos no passado em Singapura, só que ainda assim tivemos algumas ultrapassagens bonitas, umas disputas legais, algumas posições que não estavam ali na frente definidas e que foi legal também de ver as batalhas. Então uma corrida que teve momentos. Mas para você que às vezes não acordou às 2 da manhã para assistir a corrida e foi assistir a repetição agora de manhã, talvez você tenha ficado com aquele gostinho de que bom que eu fui dormir. Eu até brinquei aqui que eu poderia ter dormido, mas assisti ao vivo mesmo. O que que acontece então? O grande ponto da corrida era o undercut. O undercut estava extremamente poderoso por conta muito de temperatura de pista, de uma diferença muito grande do pneu novo para o pneu usado. Você tinha, por exemplo, o Piastri, quando ele para no primeiro pit stop dele, em pouquíssimas voltas ele tira 5 segundos do Verstappen, assim, de forma muito rápida. Então o undercut estava muito rápido, você vê que o Leclerc conseguiu se distanciar do Sainz por conta do undercut, você vê que o Hamilton se distanciou do Russell por conta do undercut, você vê que teve sim um impacto muito grande nas disputas diretas. O Alonso até faz uma reclamação com a equipe dele, porque em tese a equipe teria parado ele muito cedo. Só que essa parada, entre aspas, cedo para ele, resultou em um carro muito rápido durante um período, depois é que ele paga o pato, porque obviamente quem tem um pneu mais novo vai andar melhor que ele. Então o undercut nessa pista do Japão estava muito absurdo por conta da degradação, por conta do desgaste também. Aquele primeiro setor é absurdo para os pneus, você tem uma sequência de curvas rápidas que precisa ficar trocando ali rapidamente a direção. É uma pista que destrói pneus, nós falamos sobre isso no vídeo de expectativas e tudo mais. Então tudo muito normal nesse aspecto, o que gera paradas, estratégias diferentes, mas quem queria ficar na pista para tentar um ataque mais pro final, num instinto diferente, acabou sofrendo um pouquinho. O Russell, inclusive, a estratégia de uma parada dele não se mostrou tão boa quanto ele esperava, porque o ideal seria ele fazer 2 paradas, só que parando um pouco depois dos seus rivais, para ter um pneu um pouco mais novo na disputa direta ali na pista. Então, acabou que uma parada não era o ideal para essa prova, e as 2 paradas esperando um pouquinho mais é que era o canal para a gente entender, compreender quem estava melhor na situação da estratégia. Inclusive, eu devo dizer que o Russell andou bem. Fazia tempo que eu não via um Hamilton tão agressivo assim, principalmente com o companheiro de equipe. Ele e o Russell realmente estão tendo uma batalha ali na Mercedes. Não é de hoje que aparentemente eles têm uma certa rixa, isso eu digo em 2023. Parece que tem alguma coisa ali entre o Russell e Hamilton. Parece que o Russell não quer ser segundo piloto, ele está mostrando para a equipe isso. O Hamilton também vai querer se impor, é heptacampeão, ainda está performando, então fica um pouco difícil de você lidar com esse jogo na equipe, né? Já que o Russell quer ser primeiro piloto, aquela coisa toda. E fazia tempo que eu não vi o Hamilton tão agressivo. Quando os 2 vão para fora da pista ali, por exemplo, a direção de prova não puniu porque ali eram 2 carros da Mercedes, a equipe, entre aspas, já tinha sido prejudicada pela perda de tempo. Só que fazia tempo, fazia bastante tempo que eu não vi o Hamilton assim. É legal ver isso, porque mostra que é uma rivalidade e que eles não vão simplesmente ficar abrindo um pro outro. Inclusive, quando o Russell abre pro Hamilton mais pro final da corrida, pro Sainz não passar, é interessante ver o seguinte: o Russell não queria entregar a posição, ele fala isso para a equipe dá a ordem para trocar a posição, o Hamilton também faz a sua pressão ali para trocar a posição, o Russell entrega, ele abre no finalzinho ali da reta principal. Por quê? Porque no momento que ele abre e o Hamilton passa,
o Sainz não pode esboçar um ataque, porque ali é um mergulho que, se ele esboça um ataque, fatalmente ia ter batido com o George Russell. Então foi muito inteligente do Russell nesse aspecto, e depois o Hamilton deu DRS pro Russell, mas o Russell não tinha pneu ali para aguentar o ataque do Sainz, foi ultrapassado naquela reta mesmo, não teve muito o que fazer. Mas foi uma corrida interessante das Mercedes, eu diria que essa briguinha interna deles foi bem legal de ver, foi um aperitivo que nós tivemos. Falando de Carlos Sainz, por exemplo, as Ferraris fizeram aquilo também que se esperava, não tinha muito o que fazer, era o ritmo mesmo que eles tinham, mas o Sainz, pelo ritmo puro de corrida dele, ele acabou tendo, como eu posso dizer, um resultado que poderia ter sido melhor. Eu diria que o Sainz merecia um resultado melhor, um quinto ou talvez quarto lugar. Por quê? Você se lembra do rádio dele falando para a equipe: eu tô muito rápido, eu não gostaria de entrar no box agora. E o Sainz, ele tinha a visão do quê? Justamente de fazer as duas paradas, só que parando um pouquinho depois para ter o pneu mais rápido lá no final. É algo que provavelmente daria certo. E na segunda parada dele, o que, que ele diz? Nós sofremos um undercut, não foi? Ou seja, o Sainz teve a visão de corrida, é um piloto que eu falo aqui há muito tempo que é muito inteligente, ele até brinca com a questão do DRS, que o Russell e o Hamilton usaram a tática dele contra ele mesmo. É um piloto muito inteligente que consegue ler a corrida, e eu prezo muito isso num piloto. Mas a Ferrari fez o que podia, as McLarens talvez tenham sido o chamariz dessa corrida, né? Aquilo que o pessoal vai falar bastante. Inclusive, vamos dar uma olhada aqui no ritmo de corrida dos pilotos. Aqui você tem os pilotos separadamente no seu ritmo de corrida, lembrando que 5 abandonaram, já eu passo rapidamente para falar deles. Verstappen teve o melhor ritmo de corrida, dominou, não teve impacto de diretiva, Singapura realmente foi um ponto fora da curva. O que nós tivemos no Japão foi uma Red Bull dominante, com o Verstappen tranquilamente assegurando inclusive o título de construtores. Para o pessoal que reclama: Matheus, você não fala do Verstappen, você torce pro Hamilton, a galera que dá chiliquinho aí na internet, o que que você vai falar do Verstappen a não ser corrida perfeita? Tem alguma coisa a falar sobre isso? Tem alguma coisa a acrescentar sobre isso? Conjunto perfeito de excelente carro com excelente piloto. Não tenho o que falar além disso. Então, tá aí Verstappen ganhando o seu título merecidamente com a Red Bull, vai ganhar o próximo no Qatar e ganhou a corrida merecidamente também. Foi ameaçado na largada, mas foi bem tranquilo. Você vê que o Norris teve um ritmo de corrida muito forte também, o Piastri teve um bom ritmo de corrida também, enquanto o Leclerc já oscilou mais, o Hamilton teve um ritmo mais oscilante, Sainz, por quê? Porque esses caras brigaram na pista, esses caras tiveram que fazer ultrapassagens e tudo mais. O Gasly teve um ritmo um pouco diferente também, você vê que a margem do Gasly é altíssima, as duas Alpines, na verdade, tiveram uma margem muito alta de ritmo de corrida, né, de mudança de ritmo de corrida. E você vê que o Russell ficou lá para trás muito por conta também da uma parada, por conta disso o ritmo dele ficou bem lá para trás, a média dele ficou lá para trás, que é aquele risco que você vê no gráfico dele. Então foi uma corrida em que as equipes tiveram uma ordem de forças ali mais ou menos o já esperado. O Lawson ficou à frente do Tsunoda, uma pena o Lawson não tá ano que vem, nós falamos sobre isso já em outro vídeo. E 5 pilotos abandonaram, sendo que eu tenho que falar o seguinte: a largada teve ali a sua bagunça, a galera se tocando, Stroll teve problema na asa posteriormente, o Pérez foi uma das vítimas na largada, depois ele fez besteira, mas ele foi uma das vítimas na largada, e a equipe botou ele na pista de novo, o pessoal que tá estranhando, foi porque queriam pagar a punição para não correr o risco de sofrer uma punição no próximo Grande Prêmio. Então ele foi para a pista pagar a punição dele dos 5 segundos para então não ter que pagar na próxima corrida, ok? Mas é isso, teve a belíssima ultrapassagem do Leclerc em cima do Russell, acho que foi do Russell, que ele bota ali de lado na primeira curva, nas duas primeiras, e mesmo por fora faz a ultrapassagem no limite, foi muito bonito de ver. Então nós tivemos esses momentos na corrida que foram bonitos, mas no geral uma corrida que não chega nem aos pés do que foi Singapura. Quero saber a sua opinião aí nos comentários, não esqueça de se inscrever, ativar o sininho para não perder nada, entrar lá na Instant Gaming para também estar adquirindo seus jogos e gift cards pelo link do canal, que você ainda nos ajuda. E não esqueça também de comentar aí, deixar tudo o que você pensa. Um grande abraço, valeu e falou!